E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Leozinho Nova aqui, a Gainara, novamente para mais um react. Se você gosta de react, se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o like, que a gente vai estar vendo aqui, ó, rapzinho do Enigma, que saiu, rap do Lerouche 2, que ele já tem um. Agora vamos ver o 2, Rebelião, Enigma 90, tá bem pertinho do 100, mano. Será que no 100 vai ter um especial para nós? Se pá, eu acho que vai ter, mano. Se pá, eu acho que vai ter um especialzinho ali quando chegar no 100, tá ligado? Eu acho que vai. Então, vamos ver aqui. Tipo, na hora que ele botou lá, eu nem sei, tá ligado? É porque de vez em quando a galera vai compartilhar ali, eu vejo. Rapzinho aqui com 5,47 minutos. Gosto desses rap demorado. Provavelmente, tipo, é um parte 2. Não sei se ele já vai fazer um continuando de onde ele já cantou, mas provavelmente ele vai fazer um resumo da obra inteira. Eu creio eu que vai ser um resumo da obra inteira. Code Geass, muito bom. Quem não assistiu, corre lá, assiste. Se não quiser assistir os animes, se eu não me engano, tem filmes, dá pra você assistir só os filmes e entender tudo. Então só vamos lá. 3, 2, 1, foi. Sejam bem-vindos de volta à área 11, onde mentiras e um passado se esconde. Eles falam que zero já está no Tá, é meu vive continuando, é penso de continuando. novo. Eu devia pedir socorro ou ter um poder sem memórias do passado. Somos Blisses. cúmplices. Minha agonia rocheu, eu entendo. E não mais quero. Agora eu lembro. Eu sou o zero. Se além do vazio de uma sorte é que sou eu, meu desejo será decretado. O poder pra controlar sua mente é meu. Tudo pra ter o um mundo mudado. Todo aquele meu passado, eu pedi para o saco. Pela verdade puxado, eu devo comandá-lo. Os que não têm poder continuam oprimidos. Existe algo a fazer, é por esse motivo que estou de volta. Esse irmão dele também é da hora pra caralho, mano. Pensei que fazer de tudo por ela. Minha luta não é mais necessária. Eu sei o quanto minha máscara pesa. E é por isso que eu devo usá-la. Percebi, não é só por ela que eu lutava, mas sim por todos que acreditam em minha palavra. Essa é uma ordem de zero. Da zona especial participamos. Não importa onde estivermos, mas sim aquilo que nós somos. 1 milhão de pessoas sairão desse inferno. Mano, essa cena é muito foda. Somos todos zero. Não me importo com o que eu tiver que fazer. No meu plano eu correr, eu posso até usar meu poder. Olha esse beat, mano. Os planos de zero. Meu pai, então me disse, eu te prendi nesse lugar. Vou tirar aquilo que eu vi, rejeito o fato.
Possa ocorrer, posso usar meu gaze até mesmo em você. Pra que isso aconteça, ó mundo, me obedeça. Pode eu carregar, então me mate, Suzá. Você só pode atirar se você puder aguentar o tiro. Só siga um ideal, se você morrer é por isso. Não me importo com o que eu tiver que fazer. Se meu plano correr, eu posso até. Caralho, mano. Muito foda, mano. Muito, muito foda, velho. Tá, porra, mano. Foi 5 minutos do músico, mas 5 minutos de satisfação, mano. Tipo, eu não lembrava desse final, tá ligado? Mas realmente era isso mesmo. E tudo que ele faz é realmente pra essa reconstrução que ele fala. Ele tem um plano dele inteiro pra quando é no final, ele vai lá e morre. Mano, esse anime é muito bom, mano. Esse anime é muito perfeito. Meu amigo, eu gostei porque eu não lembrava muito o que acontecia e eu consegui recapitular. Não é nem lembrar, tá ligado? Que o Enigma cantou e contou pra gente o que é que acontece no anime. Então, méritos pro anime do Enigma. Eu não sei falar mais não, mano. Mas era isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do Reactzinho. Se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o like. Valeu, falou e é nóis.